Bem-vindo a mais um tutorial. Dessa vez não é do AliExpress. Dessa vez é um tutorial sobre lareira. Como fazer uma lareira. Aí vocês devem estar pensando, né? Como é que vai fazer uma lareira? Tem que usar tijolo. Não, gente. Essa lareira a gente vai usar papelão, papel cartão, crepom, durex e cola quente. Só isso. Então vamos aqui ao material. Eu vou mostrar para vocês. Vocês vão precisar de papel crepom. Crepom ou papel contact vermelho ou EVA vermelho ou eu fiz esse daqui o papelão normal e tinta spray vermelha. O que vocês tiverem de vermelho. Vocês viram a foto da lareira, né? Linda. Como é que faz? É desse jeito, tá? O que vocês vão precisar? Estilete, durex transparente. Durex pode ser também transparente, só que eu tô usando esse escuro. Eu tô usando papel cartão tamanho A4, mas vocês podem usar folha de sulfite ou qualquer papel na cor branca, qualquer tipo de papel. Papel craft na cor branca, qualquer tipo de papel. Aqui eu estou usando esse pedaço de papelão que a gente vai usar de base para cobrir as caixas de papelão. Vamos utilizar 4 caixas de papelão, no tamanho que vocês preferirem. O tamanho que eu estou usando das caixas de papelão é 40 na horizontal por 30 na vertical. Esse é o papelão que a caixa de papelão que eu tô usando. Vocês podem usar quais vocês quiserem. Pode dar uma olhada, quais vocês quiserem, tá bom? E vocês vão precisar também de... Eu vou dar uma levantada, só um momento. Não reparem porque eu estou no porão da minha casa. A gente vai precisar de um papelão igual esse. O meu tem 1,29 na horizontal e 72 centímetros na vertical. Tá, pessoal? Vou pegar o outro papelão. Esse aqui, pessoal, ele tem de comprimento 1,70. É uma caixa, ó, podem ver. Eu tampei tudo. Eu utilizei uma embalagem de um móvel, né? 1,70 de comprimento por 30 centímetros, tá? Porque esse daqui vai ser o reforço do nosso 2 pilares, tá bom? Vocês estão vendo, ó, ele tá todo envolvido com durex. Eu fechei, é só vocês fecharem uma caixa. Usem o papelão que vocês tiverem, não tem problema nenhum emendar, remendar, não tem problema nenhum, tá bom? Agora vamos começar com as nossas 4 caixas. Esses daqui vão ser à parte, não vai ser feito agora, tá? Então tá bom. Para encurtar o nosso vídeo, eu já adiantei bastante coisa, tá bom, gente? Vamos fazer. Aqui eu pego a caixa de papelão, a gente precisa fechar a caixa, né? Normal. Como é que a gente vai fechar? Peraí. Tá, vocês podem fechar assim. Assim. Não importa a forma, o importante é fechar a caixa. Eu vou fechar assim, tá? Vamos passar o durex. Não esqueçam de deixar a ponta do durex à mostra. Gente, façam com paciência. Eu só vou agilizar o vídeo para que não fique comprido, né? E que também não fique tedioso. Mas o artesanato a gente tem que fazer com calma,
né, com atenção. Ó, vamos fechar para que não possa abrir de nenhuma forma, né? Não tem problema o durex tá aparecendo, porque depois a gente vai tampar ele de todas as formas, tá? A gente vai, na verdade, encapar todos os papelões, todas as caixas. Aqui, ó, pessoal, tá vendo? Aí a gente fecha tudo. Eu já fechei uma. Tá vendo? Toda lacrada. Como a caixa, ela é oca, né? Ó, pode ser que afunde, né? O que eu vou fazer? Eu vou utilizar um outro papelão, mais ou menos na medida da caixa, tá vendo, ó? Só para tampar aqui. O que eu vou estar utilizando? Durex novamente? Não. Eu vou utilizar cola quente. Por que cola quente? Porque ela é mais rápida para colar. Se vocês quiserem colar com durex, tudo bem. Mas para dar um melhor acabamento, eu vou utilizar a cola quente, tá? É só vocês colarem aqui, passar a cola, né? Pressionar um pouco e tá prontinho. Então vamos lá, porque eu já fiz essa etapa. Tá, eu colei, né? E por cima, o que eu coloquei? A folha de sulfite, só que o meu é um sulfite mais grosso, parecido com papel cartão, que eu fiz dessa forma aqui, ó, pra unir. Peguei as duas folhas, né? Deixei aqui, ó, mais ou menos 1 centímetro, né? Mais ou menos, foi no olho mesmo. Peguei o durex transparente, né? Aqui nós precisamos tomar cuidado porque precisa ter uma estética, né? O nosso trabalho. A gente não vai dar para colocar um durex marrom, no caso, né? Mas se vocês não tiverem durex, pode ser com uma cola, só que tem que esperar secar, né? Ó. A gente coloca aqui, ó, para unir as duas partes iguais. Use uma tesoura ou um estilete. Vira do outro lado. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado, tá? Na emenda, não se esqueça, a gente tem que fazer isso na emenda, para que não solte posteriormente. Aqui, ó, na emenda. Vou cortar aqui. Beleza. Aqui, ó, prontinho. Podem estar utilizando folha de sulfite. Eu estou utilizando o que eu tenho na minha casa, tá? É isso aqui, branco. Eu tenho uma outra ideia, caso, né, algum de vocês quiserem. Esse daqui é um papel de parede já imitando tijolos, né? Esse daqui é como se fosse a nossa lareira rebocada, né? Porque depois nós vamos colocar os tijolinhos. E esse daqui já tá feitinho, é só colar. Vai da preferência de vocês, tá? Eu não vou utilizar papel de parede, mas eu vou fazer com esses tijolinhos vermelhos, tá bom? Tá. A medida do papel crepom, no caso eu estou usando o papel crepom, mas vocês podem estar usando papel contact vermelho, EVA, tá? Só para relembrar, tá bom, gente? Então a gente vai para a próxima fase, que vai ser colar a estrutura uma em cima da outra, assim. Eu vou utilizar
cola quente para unir as duas peças. Isso vocês vão fazer com as outras duas peças de papelão, as outras duas caixas. Então a gente vai montar 2 pilares, tá bom? Eu vou montar e já já eu volto. Agora a gente vai colar as caixas, né? Uma em cima da outra. Eu já encapei tudo com papel branco e agora eu vou colar uma em cima da outra. Vou colar com cola quente, porque adere mais rápido, né? Do que a cola comum. Vou colocar bastante, né? Tá. Agora eu vou colar bem certinho aqui, dar uma pressionada, né? Tá. Pronto, as duas caixas já estão coladas. Aqui, ó, as duas caixas estão coladas. O pilar, eu já forrei o pilar, tá vendo, ó? O pilar eu já forrei, tá todo forrado, porém, eu preciso do fundo da nossa lareira, né? Tá um pilar, o outro aqui, e a gente precisa do fundo. O fundo, eu vou mostrar, vou deixar aqui de lado, esse. O fundo, eu já colei o papel branco, forrei de papel branco, né, que vai ficar assim. Eu vou abaixar aqui e vai ficar assim. Exatamente assim. Por que sobrou aqui um espaço, né, onde está meu pé? Aqui a gente vai decorar ou com madeira, né, o que vocês tiverem, ou fazer madeiras de papelão, usar a imaginação de vocês. Quem quiser pode colocar um papelão até embaixo e forrar de branco, né, fazer um fogo, usem a imaginação de vocês. Eu sou apenas, eu estou fazendo dessa forma e vocês podem incrementar, usar a criatividade de cada um. Bom, aqui ó, nessa parte, eu vou colar naquele pilar que vai aqui em cima. Vou colar tudo no pilar, colar o pilar aqui, aqui nas duas caixas, ver certinho o espaço que eu quero, né? Gente, é de acordo com o cômodo que vocês têm, aonde vocês querem colocar essa lareira. Eu tenho bastante espaço, eu fiz uma lareira grande. Quem não tem muito espaço, é só encurtar aqui, encurtar o pilar que vai em cima. Não tem problema nenhum, tá bom? Então vamos colar agora o pilar aqui em cima. Aí vocês vê certinho a medida, né? Pra não ficar muito torto. Tá? Vamos colar aqui. Gente, não se preocupe com as emendas, né? Porque depois os tijolos, eles vão tampar tudo, tá bom? Os tijolos que a gente vai fazer. Então vamos lá. O meu é bastante grande, né? Então tem que ser até rapidinho, porque a cola quente, ela seca muito rápido, tá? E a gente pressiona. Fiz errado. Não, fiz certo.
fiz errado. É assim. Tem que passar cola quente de novo, porque ela secou. Aqui a parte branca fica em cima e essa marronzinha embaixo. Quem quiser forrar tudo, não tem problema. Eu não vou forrar, vou deixar só essa parte. E aqui, como vai ficar na parede, não tem problema, né? Não precisa forrar. Tá, vou ter que passar novamente a cola quente, porque ó, ela já endureceu. Ela é muito, muito, muito rápida. Aqui a gente tem que ser mulher elástico. Vamos lá, gente, de novo. Colar, né? Essa estrutura. E consome bastante cola quente. É bom que vocês tenham bastante cola, bastante bastões de cola quente. Vamos lá. Mais ou menos aqui. Eu já volto com todas as estruturas coladas, tá bom, pessoal? Oi, pessoal, então. Aí eu já colei essa estrutura branca. Agora, tá. Pronto, pessoal. Eu já colei o fundo, né? Aqui, esse papelão fundo no pilar, né? E agora nós vamos colar nas caixas, tá? Também com cola quente. Vocês veem se tá certinho, o fundo todo branco aqui, né? Está certo. E é só colar o papelão nas caixas. Aqui, ó, papelão nas caixas, tá? Eu vou forrar e depois a gente vai decorar com os tijolinhos, né? Papel crepom, se vocês tiverem qualquer papel na cor vermelha, né? E a gente vai intercalar. Então eu vou colar esses dois para o vídeo não ficar longo e já volto decorando para vocês verem passo a passo, tá bom? Pessoal, nossa estrutura já está pronta, né? Vocês estão vendo a frente toda de branco. Aí agora vocês vão dar uma olhada como eu fiz atrás. Eu colei com cola quente o fundo e também reforcei com durex nas laterais, entendeu? Vocês têm que reforçar. E outra, quando for decorar, não façam muito peso, né? Porque é um pouco frágil, né? Eu vou dar uma virada aqui, ó. Dá pra pegar com as duas mãos, é claro que se tiver uma ajuda, melhor ainda. Tá, pessoal? Agora a gente vai decorar os tijolinhos. Eu cortei eu vou colocar papel crepom, gente, porque eu não tenho outro tipo de papel, né? Assim, ó, cortei assim, nessa medida. A minha medida é 22 por 7,5, tá? Mas aí vai de acordo com o que vocês querem. Vocês podem fazer um pouco menor ou maior. Aqui na frente, a gente vai começar aqui na frente. Assim, ó, na vertical. Só aqui na frente. Eu vou fazer e depois eu mostro pra vocês. É claro que eu vou ter que cortar, diminuir mais o meu papel crepom de acordo com a espessura do papelão que vocês fizeram, tá? Primeiramente eu vou fazer todas as listrinhas, tudo na vertical, aqui e aqui, tá? E eu já mostro pra vocês como é que vai ficar. Pronto, pessoal, ó, eu já comecei a colocar aqui na horizontal, na vertical, as fitas vermelhas de crepom, né? Eu tô dando um espaçamento mais ou menos de um dedo, né? Vocês dão aí mais ou menos um dedo, 1 centímetro. Se sobrar aqui, ó, papel crepom, não tem problema. Vocês podem até fazer acabamento aqui, né? Para economizar papel crepom, corta direitinho. Mas se não quiser economizar,
que eu tô fazendo? Eu passo aqui, ó, a cola quente. Gente, cuidado, cola quente dói quando pega na pele. Ui. Ó, mais ou menos um dedo, espaçamento. Cola aí. E puxa aqui, tá? E assim, né, sucessivamente. Vou passar aqui assim. Estica bem, né? Porque o papel crepom ele precisa ficar bem esticadinho, ficar bonitinho, né? Tá. Vou pegar mais um aqui, ó, pra vocês verem. Ó, o pessoal passou. Cola quente, cola branca, tá? Eu tô fazendo com cola quente porque eu já tô com a mão na massa da cola quente, né, gente? Não tem problema não. Vocês estão entendendo direitinho? Pessoal, depois, com calma, vocês voltam o vídeo, né? O vídeo tá longo porque é uma peça demorada, né? Precisa mesmo ficar um pouquinho longo. É uma peça demorada, mas vai valer a pena. Gente, não tem nada mais lindo do que o espírito natalino dentro de casa, né? Vocês podem tá compartilhando o vídeo, né, com quem tem filho na creche, né, com o pessoal, as professoras da creche. Ai, Ana Paula, minha amiga, trabalha aí na 6 Sol Nascente, né? Olha que linda essa ideia para você, para os seus alunos, né, para creche ficar bonita, né? Esse enfeite de Natal não gasta muito, gente, papelão que todo mundo joga fora, né? Vocês podem estar fazendo essa ideia. Olha, eu vou fazer até aqui. Só mais um e pronto. Depois a gente vai trabalhar com tudo na horizontal, tijolinho na horizontal. E vamos também dar um espaçamento, ó, por exemplo, aqui tá meio grande, né? Por exemplo, aqui, ó, um tijolinho, um espaçamento de um dedo, um tijolinho. Depois a gente não vai fazer assim, um embaixo do outro, vai intercalar assim, ó, tijolinho aqui, espaçamento, outro pedacinho, tá? Então eu vou terminar só uma fileira, vou começar a colocar os tijolinhos, tá? Nessa espessura eu acho que não vai dar certo, então vocês veem a espessura melhor para vocês, tá? Eu vou fazer e daqui a pouco eu volto e explico para vocês, tá? Aqui vocês podem ver que eu intercalei, né? Coloquei os tijolinhos grandes e intercalei aqui embaixo. Não é um embaixo do outro, senão não fica um efeito bom. E o branco aqui, ó, mais ou menos um dedo de espaços, é como se fosse o rejunte da parede, né? Um rejunte branco. Desse lado eu vou fazer, ó, já comecei e vou fazer também, né? Um aqui, outro aqui e intercalar, não colocar um debaixo do outro. Pessoal, não usem cola branca com papel crepom. Eu usei e manchou. Ó, tá vendo? Tá tudo manchadinho de vermelho. Então, pessoal, o legal é vocês fazerem em tudo agora, intercalar em tudo. Só ficou diferente aqui, ó, na frente da lareira, que é na vertical. Mas aqui embaixo, no fundo, nos pilares, tudo intercalado, tá? Aqui em cima eu não vou fazer nada, porque aqui vai os enfeites de Natal, né? Só a gente vai ter que preencher agora tudo, intercalando os tijolinhos. Então, daqui a pouco eu volto para mostrar tudo feito. Pessoal, já acabamos nossa lareira. Eu fiz um pouco, eu decorei um pouco ela, né? Não coloquei minha árvore de Natal porque ela é muito grande, mas vocês viram como ficou legal? Olha, esses saquinhos com esses números é um calendário de Natal, né? Aqui na Alemanha. Cada número equivale a cada dia de dezembro. Aí você coloca uma surpresinha para as crianças, né? Em cada saquinho desses. Aí eu coloquei meu Papai Noel.
Você vê que dá para colocar bastante coisa em cima e aguenta. É claro que vocês não podem colocar nada muito pesado, tá? Aí eu coloquei uma luz de LED embaixo, tá vendo? Uma luz de LED para dar um efeito meio fogo, que não é fogo. Coloquei umas lenhas, coloquei presentinhos, mas vai da criatividade de vocês. É vocês que tem que criar isso aí, né? O meu papel de parede imita umas pedras, ficou bem legal. Depois eu vou colocar outras decorações em verde, né? Que tá faltando verde, tem muito vermelho, mas tá bem legal. Então, cada um de vocês vai fazer do jeito que vocês gostam, da cor que vocês gostam, né? E é legal, gente, compartilhem se vocês gostaram do vídeo, né? Compartilhe aí no Facebook, se inscreva no canal que depois vai ter mais novidades para vocês, mais artesanato. Eu não sou profissional do artesanato, mas eu gosto muito de fazer artesanato. Eu quero agradecer a minha filha que me ajudou, porque não dá para fazer sozinha, demora muito, é um pouquinho complicado. Mas se a família toda ajudar, fica legal. Tá, pessoal? Se inscreva no canal, dê um joinha e até a próxima. Brigadão, hein?